Olavo Bilac. Defesa. Cada alma é um mundo à parte em cada peito. Nem se conhecem no auge do transporte. Os ungidos do vínculo mais forte. Almas e corpos num casal perfeito. Dormindo no calor do mesmo leito. Voltando os corações à mesma sorte. Consigo levam a velhice e a morte, um recado de orgulho e de respeito. Ficam por toda a vida as duas vidas, na mais profunda comunhão estranhas, no mais completo amor desconhecidas. E os dois seres, sentindo-se tão perto, até num beijo, são duas montanhas, separadas por léguas de deserto.